do Pinheiros, mas como eu disse, o Joel é um bom levantador, experiente, tem 39 anos de idade, defendeu o Florianópolis, conhece bem o time adversário, o time perde, mas não perde tanto. Agora o Lucão faz muita falta. Hoje o Lucão, central de Florianópolis, é um jogador que nas últimas competições foi titular da seleção brasileira, um meio de rede dos melhores do voleibol na atualidade. De 2,9 de altura. E saca muito bem, é um jogador muito importante pro time. Saque tocou na fita, Roca, Joel! Bolão do Joel! Tem contra-ataque de Florianópolis, a bola ficou mal levantada. Roca na cobertura, Joel faz o levantamento, lá vem Giba, saltou atrás da linha dos três, estava colado na rede. Tem contra-ataque, funciona o bloqueio! Rodrigão! O Giba saltou barbaridade de trás da linha dos três. Ele quase parou no ar para executar aquela largada, né? Que lindo lance. É um jogador de uma força impressionante que possibilita essa impressão, digamos assim, de flutuar no ar mesmo. E como você disse, aquela bola do Bruno no contra-ataque ficou fora da rede pro Renato. Houve um erro na sintonia da jogada e na sequência essa bola estava boa pro Renato, mas o bloqueio já estava parado esperando por ele. Rodrigão comemorando, 17º ponto do Pinheiros. Olha, os dois pontos de bloqueio da equipe do Pinheiros feitos pelo Rodrigão, hein? Rodrigão, que curiosamente é o mais jovem entre os atacantes titulares da equipe do Pinheiros. Rodrigão tem 30 anos de idade, 2,05 metros de altura. Três pontos a vantagem do time do Pinheiros em cima do time do Marcos Pacheco. Jogaço de vôlei, você ligado no Sport TV acompanhando o Florianópolis e Pinheiros, 17 a 15. Olha, o Pinheiros só não está com o placar ainda mais aberto, porque esse já foi o quinto erro de saque do time. Pinheiros não perde as 6 partidas. Sacando o Bruninho para Florianópolis. Joel faz o levantamento, primeiro tempo, Rodrigão. Veja aí, Rodrigão vencendo o bloqueio do Yalisson. 8º ponto de ataque do Pinheiros. O time de Florianópolis tem apenas 3 pontos nesse fundamento. 18 a 15. Bruninho em suspensão, com uma das mãos. E Alisson bloqueado. Mais um ponto de bloqueio para o Pinheiros. A recepção está muito inconstante em Florianópolis. O passe está irregular, o passe vem muito rápido, vem fora da rede. Não tem um padrão. Fica muito difícil para o Bruno organizar a sua estratégia de ataque e impor o melhor ritmo de jogo nesse fundamento. Gustavo no bloqueio. O saque, que não é forçado. Vamos botar na mão do Bruno. Vamos aproveitar esse. Não temos, já estamos tendo, tá 15, 19, 15 para ele. Se o cara tem uma bomba lá, agora é isso aí. E aí, se não tiver capacidade, a bola vem de graça. Um vai lá e tocar para cima, não jogar, não tem jogo. Mas isso aqui não é brincadeira, moçada. Não é jogo de graça, é jogo forte. E aí nós vamos ter esse tempo. Florianópolis vem de derrota, perdeu para o SESI por 3 a 1. Está sentindo o jogo anterior, na sua opinião, Marco Freitas? Olha, de alguma forma a equipe reflete na recepção uma certa tensão. O time não está à vontade, não está com a mesma qualidade. A gente não consegue ver o Bruno receber duas recepções iguais. O levantador do nível do Bruno sem o passe na mão, é claro que toda a equipe sente isso. Tem um saque viagem balanceado. Bruno pensou, e Alisson, bola de primeiro tempo. A diferença, né? O time não pode abrir mão. É um levantador, hoje, o melhor do voleibol brasileiro. Se você não tem o passe na mão, o time fica comum. Fica um time igual, sem o privilégio do levantador desse quilate. Já algumas Superligas, o melhor da competição. Exato. Nas últimas 4 edições, ele foi eleito o melhor do Brasil. Joel faz o levantamento. Roca, ponto do Pinheiros. Batendo de trás da linha dos três, Roca. Luiz, Domar Frison. Bruninho, que está aqui no Florianópolis há 5 temporadas, lembrou bem o Marcos. O Marco, 4 vezes melhor levantador, tem 3 títulos da Superliga, Bruno. E foi um bom jogador de badminton. Bruno, que é filho do Bernardinho, todo mundo já sabe, é claro, da Vera Mossa, uma das grandes jogadoras da nossa história. 20 a 16, 20 a 17, é ponto Florianópolis. Erra o saque, Joel. Segundo erro de saque do Joel. Roca também cometeu 2 erros nesse fundamento. Mais um do Gibo e do Gustavo. São 6 erros. Tem 9 erros nesse primeiro set, se somarmos todos os fundamentos. Joel em suspensão, saída de rede. Tem contra-ataque com o Thiago. Ficou no bloqueio, a bola sai. Ponto de Thiago Alves.
Levantamento pro Giba, ficou muito colado na rede, por isso o Florianópolis consegue esse ponto de contra-ataque tão importante com o Thiago Alves. Veja a potência do Thiago Alves, um jogador de muita força física. Ele é o melhor atacante, Luiz Carlos Júnior, da última Superliga. É outro que vem sendo frequentemente convocado para a seleção brasileira. Ele é o reserva imediato do Giba e do Murilo. Vamos lembrar que o Dante não vem sendo convocado por problemas particulares. A expectativa, ele que joga no voleibol russo hoje, que nessa temporada, ano de campeonato mundial, ele volte a se apresentar na seleção brasileira. Sacando o jogador de meio de rede, Alisson. Joel. Bola para a entrada de rede, Léo. Bola dentro. Vamos ver o que o juiz deu. Deu fora. Luiz, a bola deixa a marca. E ele vai descer para observar. Vamos ver se ele confirma a sua primeira marcação. Ele dá bola dentro, dá ponto para o Pinheiros. Mais um ponto do Léo. O Joel certamente já observou que o Léo finalmente está no jogo. O oposto fez um trabalho maravilhoso. Agora o Joel deixando o Léo praticamente sem bloqueio. A bola foi dentro, acertou o Carlos Cimeno. Sacando Giba para o Pinheiros. 21-18, Giba. Pisou na linha? É, pela marcação dele, pelo movimento com o braço esquerdo, ele pisou na linha. O Florianópolis agora faz a inversão com Leandro e Jamelão. Luiz, saindo Bruninho e Bob. Faz a inversão do 5-1, 5-1 sistema de jogo. Vamos ver o pé do Giba lá, pisou e pisou muito. Cinco atacantes e um levantador, ele tira o levantador da rede, colocando mais um atacante. Ele volta a ter três atacantes e três bloqueadores, em tese, mais fortes na rede. Giba levanta. Roca! No bloqueio, caiu! Ponto do Pinheiros. Essa é uma jogada que o Florianópolis não pode perder o contra-ataque. Jogada totalmente quebrada, levantamento por trás da cabeça do atacante. Bloqueio triplo, fez o seu trabalho, amorteceu. E o Jamelão, perdão, foi o Leandro quem demorou a se aproximar o levantador reserva, que acabou de entrar na inversão do 5-1. .22-19. Leandro faz o levantamento, experiente Leandro, bola para a saída de rede, Thiago fora! Bateu para fora, é ponto do Pinheiros, que abre e se aproxima da vitória no primeiro set. E o Leandro que entrou para levantar agora é aquele mesmo Leandro, já foi jogador de seleção brasileira, ele tinha parado de jogar, estava trabalhando como treinador de levantadores, um dos assistentes do Bernardinho, ele era um dos treinadores do Bruno na seleção brasileira, acabou recebendo o convite e vai trabalhar aí mais de um ano como reserva da equipe de Florianópolis. .23-19. Durante muito tempo, Leandro trabalhou com o polêmico técnico Ricardo Navajas em Suzano. Leandro faz o levantamento, bola de primeiro tempo. Éder é ponto Florianópolis. Leandro entrou tendo uma vida melhor na recepção. Passe na mão, trabalhou bem com o Éder, embora a bola estivesse baixa. O Éder foi eficiente no último toque. Luiz, e para aumentar a estatura da rede, o Banana está em quadra no Florianópolis, número 6, saiu o Renato. 23-20 para Florianópolis, agora um bloqueio seria importante, mas tudo começa com o saque do Thiago, que vem para fora. Não adianta você aumentar o seu bloqueio se o saque não entrar. Segundo erro, saque do Thiago, o terceiro da equipe de Florianópolis. É set point para o Pinheiros. Luiz, no Pinheiros, a entrada pela primeira vez do Aureliano, saiu o Joel e voltou o Renato no Florianópolis. Então, nesse momento, o time do Pinheiros sem levantador em quadra. Quem deve executar o segundo toque é o Giba. E tem categoria para isso. Léo, ex! Léo tá sacando muito! Léo, fechando o primeiro set. Outro saque muito bom do oposto Léo. 25-20, para você curtir de novo. Que saque do Léo! O Pinheiros vence o primeiro set em Florianópolis. Bota ainda mais pressão no time campeão da Superliga. Um time que vem de derrota em casa. E vai buscar com certeza a reação no segundo set. Fique ligado, daqui a pouco.